E galera, eu sou o Jan Reis aqui no Frio de Curitiba. E esse é mais um vlog da Zampion. Produção, solta a vinheteta. Então galera, como vocês podem ter percebido, eu estou aqui no Frio de Curitiba e eu estou doente. E daí? Tudo bem, então vamos lá com o primeiro tema de hoje: dentista e aparelho. Bom, então vamos falar de dentista. Dentista é aquela pessoa que no consultório vai abrir a sua boca até começar a rasgar na lateral e aí vai te perguntar como foi o seu final de semana, ou então o que você vai fazer no final de semana, e você vai responder assim: e a dentista aqui: ah, que legal, entendi, o que mais você vai fazer? Eu não entendi, querido, o que foi? É por isso que quando você descobre que tem que ir no dentista, você já fica com medo com antecedência. Pode ficar tranquilo que não vai doer nada. Boquinha aqui. Abre a boca. Abre a boca, homem! Aí sai. Você geralmente chega no consultório e tá passando lá aquela Globo, assim, numa TVzinha pequena, assim, aquele vale a pena ver de novo, sabe? Me avisa se doer, eles dizem. Logo depois de terem dito que não vai doer nada. E quando você finalmente põe o aparelho, o prazo sempre aumenta. Eles vão olhar pro seu dente e falar: ah, mas mais ou menos aí, uns 2 aninhos, acho que, presta atenção no acho que resolve. Passa 2 anos e nada, 3 anos e nada. E aí você tem que aguentar 3 anos daquela dentista colocando o peito na tua cara. Com todo respeito, mas vai dizer que já aconteceu com você. Quando você tá lá deitadão com a sua boca aberta assim, é aqueles 2 melão na tua cara ali, ó. Tá mexendo aqui assim, mexendo ali e tal. Aí ela tem que pegar uma coisa ali no outro lado, né? Você tá aqui embaixo. Aí você vai assim. Ela vai assim. Põe aqui na tua cara que você tá ali de boca aberta e tal. Só pra alcançar ali, pera só um pouquinho, meu querido. E o cabelo balançando. What's some of this, bitch? A única coisa divertida mesmo do dentista é se você for uma criança, você vai ganhar um brindezinho gostoso, que é aquele palitinho colorido. Se você não for criança, pelo menos a cadeira é divertida. Quando você tá subindo assim, descendo escuro, aí você... E tenho certeza que quando ela sai do consultório, você não pensa 2 vezes antes de ficar tocando naquela lâmpadazinha que fica em cima assim. É isso aí, galera. Então o segundo tema de hoje vai ser frio contra calor. Então vai começar uma grande batalha de gostos. Deste lado do ringue, calor. E deste outro lado do ringue, o frio. Então vamos começar. Após conseguir algumas pesquisas aí das minhas redondezas, entrevistar cerca de 25 jovens, eu cheguei a algumas conclusões. Vamos aos pontos positivos de cada um deles. Então vamos aos pontos positivos do frio. As pessoas ficam mais bonitas no frio. Você não fica suado ou fedido. É ótimo para dar aquela cochilada. Namorar no frio é bom. No busão você não fica sentindo o odor das pessoas fedidas. E o frio também, além de tudo isso, é ótimo para abraçar as pessoas e compartilhar o calor humano. Pontos positivos do calor? Fácil. Você acorda disposto, olha pela janela e vê aquele céu azul. Pássaros cantantes. Qualquer roupa que você colocar tá ótimo. O calor é uma coisa inspiradora, aquele sol é algo inspirador. Você pode andar na rua à vontade. E agora os pontos negativos de cada um. No calor, você sua, você fede. Suas roupas nem são tão bonitas. E você mal se alimenta, pois não tem fome no calor. No frio, você come bem e fica bem cheinho. Pontos negativos desse frio. Se você só bater o dedo aqui, já era, porque no frio você se machuca fácil e dói pra caramba. É horrível pra quem tem que acordar cedo. Só pra sair de casa você tem que colocar um monte de roupa. As doenças se proliferam muito mais rapidamente no frio. Enquanto você tá na sua casa gostoso e quentinho, cheio de cobertor, as pessoas na rua estão morrendo. O frio dá uma preguiça, o calor
também. Acho que todo mundo é preguiçoso mesmo. A sua boca no frio fica super ultra mega rachada e começa a sangrar se você morder. E no frio, gordinho, você tem muito mais fome do que o normal. E o vencedor do dia é... nenhum. Porque cada um tem um gosto. Mas eu, particularmente, prefiro o calor. Porque quando tá frio eu fico desse jeito. Mais ou menos assim. 30 minutos as emissoras que integram a rede Bandeirantes de rádio entre a Rádio Araranguá, Santa Catarina e a Rádio Bandeirantes de Ribeirão Preto, São Paulo divulgam os seus prefixos. Cadê? Então, galera, agora é a hora da frase da sabedoria. A frase da sabedoria do dia é: a paciência é uma árvore de raiz amarga, mas de frutos muito doces. Quer dizer o que, galera? Que quando você estiver quase explodindo, prestes a socar a cabeça das pessoas, calma, tenha paciência. Apesar de ser algo difícil e que por dentro vai doer, os frutos disso serão coisas positivas e ótimas para a sua vida. Mesmo quando você esteja com muita raiva de alguém, se você mantiver a paciência, serás Serás uma pessoa melhor. E conquistará com mais calma e destreza os objetivos de sua vida. É difícil, eu sei que é difícil, eu também me estresso. Eu também fico estressado, tá? Mas temos que ter paciência, sagacidade. Então, galera, chegamos a hoje. Vamos para a hora da verdade. A hora da verdade de hoje é: quem nunca colocou fogueira? Com fogueira, não. Colocou fogo na lenha no meio de uma briga, com frases mais ou menos assim: nossa, eu não deixava. Você não vai deixar falar assim de você, né? Uou! Xingou a mãe, a irmã e a avó. Eu meti um chute na cara. Eu não sei você, mas eu meti um chute na cara. Ou simplesmente todo mundo já fez. Briga. Então, galera, vamos agora às fotos da semana. Enviem as suas fotos engraçadas, zoadas, que sejam diferentes, espontâneas, assim, para o e-mail qtsalpia@gmail.com. Sério, galera, vamos lá, vamos fazer isso. Vocês podem aparecer no programa e eu quero muito que ocorra essa interação aqui entre os meus viewers. Então vamos lá, interação! Gostaria de agora agradecer a todos que compartilham os meus links, que curtem a página do Facebook, canal QTzão Piá. Agradecer aos meus amigos de verdade que sempre me ajudam e me apoiam. Mandar um salve pra Perrota, outro salve pra galera de Ponta Grossa, pra galera do LOL. E beijo, mãe! Então, galera, vou deixar aí agora o link com as minhas redes sociais. Se gostou do vídeo, dá um joinha. Se não gostou do vídeo, faça um comentário crítico. Grande beijo e até mais. Até mais. Valeu!